fora, eu já falo contigo, só tô aqui. Não é nada não, porque eu só preciso pegar o carro, tem que passar por ali, não encontrar nada. Porque toda ocorrência ferroviária, aquele que não ocorrência, naqueles possa ter o seu trânsito. Mas quando a carro do pé, quando me pegar, você vai arrastar no.